Foi com essa coreografia chamada O Despertar do Escorpião que o Alen Cássio se tornou o terceiro melhor dançarino contemporâneo durante um concurso que aconteceu nos Estados Unidos. É um baque, né? É um choque. Um aluno daqui, né, de Fim Social, da Escola Sebastião Alves Souza, participar de um festival desse tamanho, né? 27 países, 4 continentes, ainda ganhar o terceiro lugar, é inexplicável, né? O professor de Allen, Walter Caldeira, diz que o aluno foi descoberto através das redes sociais por um organizador de um evento de dança em Santa Catarina. Allen participou do evento em Florianópolis, de lá foi convidado a participar de um outro concurso em Portugal, onde ficou em segundo lugar. Depois, foi convocado a participar do evento em Orlando. Para mim, assim, foi um misto de emoção. Foi a perna tremeu, foi vontade de gritar, foi vontade de descer. Tanto é que para pegar o prêmio é só o diretor que sobe no palco. Eu chamei o aluno para subir porque eu estava achando um troféu muito grande. A história do Allen se confunde com a de muitos outros alunos aqui do Colégio Estadual Sebastião Alves de Souza, no Fim Social. Ele nasceu na cidade de Faina, a 208 quilômetros de Goiânia. Cresceu na zona rural e sonhava cuidar de fazendas, seguindo aí os passos do pai. Foi só aos 12 anos de idade que conheceu a dança aqui no colégio. Do setor Fim Social para o mundo, Allen está apenas começando a fazer sucesso. O grupo precisa de apoio para seguir para o próximo desafio. Uma viagem é menos de 2-3 mil reais, você não faz uma viagem, né? Então, assim, fica muito caro. Fica muito caro. Para falar a verdade, eu gostaria que as pessoas olhassem com carinho, né, e dessem uma oportunidade, não para mim, mas para o grupo e para todo o pessoal aqui da região, porque o pessoal é carente, mas é carente de oportunidades. Orgulhosa, a coordenadora do colégio e idealizadora do projeto de dança diz que sempre sonhou em ver o nome do colégio além da região do Fim Social. Desde a formação, eu acreditava que eles iriam sair além das paredes dessa escola.